at the space, the People's Forum. And on behalf of the People's Forum, we want to welcome everyone into the space. How many of you have been here already? Welcome back. How many of you are here for the first time? Make this your home. You're more than welcome to come whenever and for whatever you need and want. This space is a space that is an incubator for movements. Does anybody know what an incubator does? What you said, sister? It what? It facilitates. But if we talk about incubators in the health profession, we're talking about something that nurtures, that gives life, that wraps, right? That holds. And we pretend and attempt and make the effort to be that for communities in struggle, not only in the United States, but in the world. We are unapologetically anti-capitalist, anti-imperialist, and anti-patriarchal. And we are not negotiating that. And so we are grateful to have you all in this space to honor a person who is not longer Brazilian. He's a worldwide citizen of the world. He is a reference for democracy, and he's a reference for the struggle of the poor and dispossessed. And so we thank you. We thank particularly Brado for organizing this event, which is the book launch, which, by the way, has sold out. So if you didn't go get it at the Verso table, if you didn't get it at the Verso table, make sure that you get online and you order the book. It's amazing. We have a representative from Verso back there. Thank you for putting the table out and selling out to the people and getting the voice of Lula out. Again, welcome and thank you. I'm going to ask Eduardo to come up from Brado. Y'all could applaud, you know, that kind of takes the social awkwardness of the process off the table. Thank you. Thank you, Claudia. So thank you, everybody, for being here. And thank you so much, the People's Forum, for helping us organize this event. And the People's Forum has given us a strong and unwavering support to all of us Brazilian activists. Right? We owe them a lot. This is already like the third or fourth event that we have here about Brazilian politics. We recently had an event in which we discussed Lula's unfair trial, right? Focusing on the aspects of the lawfare. Today we will revisit those questions, but we'll also try to put that in a larger context, right? So I'm going to soon to introduce, you know, informally the panelists before we give them a proper introduction. We just want to give us a little bit more context. So my friends and colleagues, they've been appalled, right, with the election of Bolsonaro and his grotesque culture wars, right, and his backwards policy that's putting the Amazon in jeopardy. And it's a setback on all the programs of social inclusion of the Lula and Dilma years, right? And that's really puzzling. So how come a country that elected four times in four consecutive elections, right, a president from the Workers' Party has supported policies of social inclusion, how can we go back, right, so abruptly, right? Well, and I guess you guessed the answer has to do with Lula, right? With Lula being in jail, right? So we'll have an opportunity today, right? We have an incredible lineup, right? To raise questions about that. So how did that happen, right? Well, obviously the media, right, played a large role in Brazil, right? And we're grateful that we have Juca Kufuri, who will be joining us live from Brazil. For Brazilians, he doesn't need presentation. We all know him. He's very well known as a soccer analyst, and he's have been supporting Lula throughout this time. And he's one of the journalists who interviewed Lula for this book, right? That we are launching here today. It's publication in the American market. We also have Breno Altman, and Breno is also a very well known journalist in Brazil. He's the founder of Opera Mundi, which is a blog that's hosted in the highest profiling website in Brazil, UOL, Universo Online. Right? And Breno is also the communications director of the International Free Lula campaign,
right? And of course, we are delighted to have Lurian with us, right? Lula's daughter, right? And you know, we are so grateful and so delighted, right, that she accepted Brado's invitation for this event. And thank you the whole Brado community too, for without its fundraising efforts, right, we couldn't have the this event. And we've been really blessed, right, to have the opportunity in the past couple of days of being with Lurian. I mean, it's an incredible and humbling experience, and you will be delighted to hear, because she has such, you know, not only political wisdom, of course, she's Lula's daughter, right, what we expect, but she embodies history. I mean, I guess we all do, right? But to, you know, to that an extent. And we also have here Lucy Paguada Quesada. And Lucy's, yeah. Lucy has been, and her community of activists from Honduras. She's also given us incredible support, right? Because we also need to put this question in a larger frame of what's going on in Latin America, right? And Honduras was the first country, right, in this recent waves of coup d'etats in Latin America. So without further ado, right, please let's welcome. Well, I guess we'll start first with Juca, live from Brazil, right? And then we'll have our panelists join us on stage. So welcome, everybody. Yeah. Okay. So actually, we're going to start with Lurian first. Pode falar de pé? Pode. Você quer esse aqui? Já está aqui? Boa noite a todos e a todas. Não falo inglês. Falo um pouquinho do espanhol, um pouquinho do francês, mas falo bem o português. E eu acho que a nossa linguagem hoje é meio universal, que é a defesa do Lula, o pedido de liberdade, a volta da democracia no nosso país. É, agradecer ao pessoal do Brado que me convidou, ao Eduardo, ao Daniel, à Paula, à Amanda, ao pessoal que me recebeu super bem, me recebeu com muito calor, num momento de muita dor, e a gente, quando a gente é bem recebido, bem acolhido, com certeza essa energia chega ao nosso principal foco, que é o Lula. Vocês tenham certeza que toda essa energia positiva que ele recebe é... vocês conseguem emitir isso para ele, é muita força, muita resistência para a gente. É, a gente tem passado momentos muito difíceis no Brasil. Eu acho que a política mundial tem sido muito difícil para todo mundo, mas no Brasil, particularmente, a gente tem um preso político, uma pessoa que está presa sem constatação de crime nenhum. É, quando as pessoas perguntam assim... mas os advogados não conseguem, não, os advogados fazem tudo o que está na possibilidade. O problema é que não há argumentos que a justiça aceite para a liberdade para tirar ele de lá, porque ele é um preso político. Então, se você tiver 10 provas concretas da inocência dele, a justiça, de alguma forma, interpreta que não são válidas. Inclusive, as testemunhas de acusação... foram contraditórias e acabaram fazendo a defesa dele, e mesmo assim não foi aceito, e ele continua preso. Né? Todo dia um novo argumento, todo dia a gente sempre fica imaginando o que vai ser o dia seguinte, qual é a próxima bomba do dia seguinte, qual é a próxima tragédia. Né? A gente vive um massacre midiático, a gente vive o ódio das pessoas, né? E a gente responde com muito amor. Assim, eu procuro muito não fazer o jogo dos que têm interesse em que a gente caia nas provocações. Não é o nosso papel, não é o nosso papel fazer medição de força política com ninguém. Eu acho que a gente tem que, todos nós que temos um único objetivo, nós temos que manter o foco, né? Eu falo isso muito nas reuniões que eu tenho feito lá no Rio de Janeiro, que são reuniões nos núcleos do PT, e que aí quem é brasileiro aqui, quem é militante do PT, sabe que internamente a gente tem
essas divergências, essas discussões, mas quando a gente vai falar de Lula livre, a gente tem que enfatizar que não é momento de medição de força política. Nossa bandeira é única, né? O João Pedro Stedley, no dia do lançamento do Comitê Nacional, ele fez uma fala super importante, quando ele fala que nós, da esquerda, temos nosso DNA, a necessidade do comando, né? Todo mundo quer ser protagonista. E é, de fato, todo mundo quer ser o herói. Só que o ônibus que a gente está só tem um motorista, que é o Lula. E todo mundo é passageiro. Então, somos todos passageiros. E é ele quem define o rumo que vai tomar, né? Enquanto filha, obviamente, que e pela dor e pelas perdas que nós vivemos nos últimos tempos, é obviamente que eu queria muito que ele cedesse e aceitasse a prisão domiciliar, porque é um momento que a família precisaria... Tá mais, ia fazer bem para ele, enquanto pessoa, enquanto pai, enquanto avô, enquanto bisavô. Mas, enquanto militante, eu entendo a necessidade da resistência dele. Porque é muita dignidade. Quando a gente chega lá, ele recebe a gente forte, com um sorriso no rosto. Eu não vou sair. Não esperem que eu vá me entregar, que eu vá sair daqui e aceitar um acordo deles, uma proposta, para ir para casa, ficar de tornozeleira. Porque acordo a gente faz com bandido, e eu não sou bandido. Eles vão ter que me inocentar. Enquanto eles não derem a inocência dele, para ele está muito claro que ele vai resistir todos os dias. Eu falo que a NASA precisa estudar o Luiz Inácio quando ele sair de lá, porque ele é um ser humano que é para ser estudado mesmo, né? Da onde que ele arranca, com 73 anos, tanta força, tanto bom humor. Ele tem isso de transformar a dor em bom humor, assim, né? Acho que desde a pessoa... nasceu na seca, resistiu à fome, sobreviveu à fome, sobreviveu a 13 dias de pau de arara do Nordeste para São Paulo, sobreviveu à fome na infância também em São Paulo, à violência, né? A minha avó era uma mulher além do seu tempo, né? Porque em 1952, 53, quando ela estava em São Paulo, não existia delegacia da mulher, não existia ECA, né? E ela suportou muita coisa do meu avô. Ela só não suportou o dia que ele levantou a mão para ela, que ele não chegou a bater, mas ela pegou os 8 filhos e saiu da casa dele e foi criar os 8 filhos sozinhos, né? E hoje a gente vê, com tanto equipamento de defesa da mulher, a gente vê companheiras, mulheres sendo sofrendo feminicídio, sofrendo violência, sendo chantageadas, vivendo com medo e sem essa coragem de enfrentar o mundo, né? Então, acho que essa força dele, essa genética dele de lutador e de vencedor vem muito da dona Lindu. Dizer assim que eu e minha família sofremos, sim, muita perseguição. Os meus filhos, os meus sobrinhos sofreram muito bullying, né? O Arthur, que morreu, acho que foi uma das crianças que mais sofreu bullying da família, né? Quando teve a coercitiva na casa dos meus irmãos, a Polícia Federal entrou na casa de todos eles. Na minha casa, eles não foram, porque eu moro no Rio. Eles não foram, fizeram na casa do meu pai e dos meus irmãos. Em algumas casas, eles entraram de forma até que educada, mas na casa do Sandro, por exemplo, foi de uma forma agressiva, chutando a porta. Na casa do Marcos, eles arrebentaram o portão. O Arthur tinha 3 para 4 anos, e eles pegaram o iPad do Arthur, cheio de jogo, ele pedia, quero meu iPad, e o policial falava assim, sua mãe depois te compra outro, como se a gente tivesse essa facilidade econômica que eles imaginam e distribuem o mundo afora que a gente tem, né? Então, é muito difícil, assim, as pessoas acreditam na verdade que convém a elas, na verdade, né? Eles acreditam no que interessa, então eles querem tornar o Lula culpado, porque existe uma elite que se incomodou, né, com uma empregada doméstica comprando seu carro, com a empregada doméstica tendo filho na faculdade, né, às vezes o filho do patrão não passava na escola, na universidade pública, e a filha da empregada, do trabalhador de rua, do catador de papelão, entrou nas universidades. Isso incomodou muito a ascensão do povo ao poder e aos equipamentos de educação, de saúde. Óbvio que o Brasil tem muito que melhorar, né? Mas o que o PT fez em 13 anos, perto do que foi feito em 500, foi uma evolução, né? A gente, quem vive aqui fora, vê o número de jovens
que veio para cá para poder fazer o Ciência Sem Fronteiras, né, e que teve a oportunidade de vir para cá e trabalhar, e teve o apoio do governo, e não era uma coisa seletiva. O Ciência Sem Fronteiras atendia jovens de todas as classes sociais. Né? Então, o PT é um partido assim, que deu qualidade de vida para as classes mais baixas, mas dava oportunidade para todos, brasileiros e brasileiras. O Lula foi um governo que dialogava com os prefeitos de todos os partidos, com senadores de todos os partidos, com deputados de todos os partidos. Né? Ele não colocou no Supremo alguém que tivesse interesse em acordo com ele, ele colocou pessoas que ele acreditava na capacidade. Né? E o que a gente esperava e espera do Supremo não é nenhum favor, não é uma troca de favores, como talvez estejam acostumados a fazer com outros políticos. O que a gente pede do Supremo é justiça. Eles foram postos lá porque a gente acreditava, foi acreditado nele na confiança de que eles iam fazer justiça. Né? Aí agora a gente pergunta ao interesse de quem eles servem. Né? Porque é todo dia uma decepção. A gente acha que vai caminhar para melhorar e eles vão e retrocedem tudo. Hoje publicaram o acórdão para que ele possa pedir a progressão, mas a gente não sabe quando vai poder pedir e se eles vão acatar, porque não existe justiça para o Lula. Porque o Lula não é um criminoso, o Lula é um preso político, então eles vão fazer o que eles quiserem com ele. Né? Por muito tempo, eu acordava de madrugada para ir na minha janela para ver se não tinha Polícia Federal lá embaixo, porque a gente fica numa paranoia, a gente acha que a gente vai ser perseguido a vida inteira. Mesmo que eles não entraram na minha casa, eu achava, sim, eu acordava de madrugada, eu ia na janela, olhava. Por quê? Porque eu tenho uma neta que mora comigo, eu tenho um filho adolescente, e a minha filha tem epilepsia. Então, eu ficava pensando em todos os traumas que a invasão policial poderia causar na minha família quando eles entrassem, e eu me conheço. Né? Se eles chegassem lá para tomar qualquer celular do meu filho, qualquer coisa que não são investigados, eu ia para cima deles. Né? Era uma coisa meio de mãe, de leoa. Eu ia defender. Não, é comigo. Não tem que... Então, graças a Deus, assim, nunca houve. Eu saio no Rio de Janeiro, assim, que eu moro em Niterói. Eu saio no Rio de Janeiro, eu sempre tenho a impressão que a moça do atendente do caixa que está sorrindo para mim, eu já não consigo achar mais que é simpatia. Eu sempre acho que é um olhar de malícia dizendo, você é a próxima. A gente acha que qualquer pessoa que está ao nosso lado ao café é alguém que está espionando, que pode estar gravando. A gente vive uma paranoia de perseguição, de fato. Né? A vigília Lula Livre dá muita energia para a gente, dá muita resistência. É muito importante que ela continue acontecendo. A gente tem muita gratidão, as atividades lá são sempre muito presentes, são muito fortes, são muito emocionantes. Né? Tem um grupo de pessoas que largou as suas famílias, largou a sua rotina para poder ficar gritando boa tarde, bom dia e boa noite, presidente Lula, todos os dias há mais de um ano. Né? A gente não tem nada que a gente faça vai agradecer essas pessoas, vai pagar o que eles estão fazendo pela liberdade do meu pai, do Lula, porque assim, é um comprometimento que a gente não esperava. Né? Assim, todo mundo tem rotina, tem a família que cobra, e eles abriram mão. Né? Então, a gente agradece muito. Assim como vocês aqui, dentro do que é possível, vocês têm feito, vocês têm representatividade, vocês têm força, vocês estão na rua, estão na luta, e estão levando o nosso processo, a condenação, a prisão arbitrária e o sequestro político do Lula para a América e para o resto do mundo. A gente, fulano fez mais, fulano fez menos. O importante é que faça, é o momento de, sabe? Ele nunca foi do PT, eu sou mais histórico. Não importa quem chegou agora, quem chegou depois, não importa quem faz mais, quem faz menos. A gente agradece a cada um, porque cada um sabe do seu limite. Cada um sabe até onde pode ir. Cada um, ninguém tem obrigação. Ninguém tem obrigação. Eu digo que nós do PT, sim. Nós do PT, quem aqui é do PT, nós do PT, sim, e os brasileiros que defendem o Lula lá e que continuam lá, nós temos dever moral de estar na rua pedindo a liberdade do Lula. Nós temos dever moral de tomar alguma atitude que tire ele de lá. Né? Os demais apoios são sempre muito bem-vindos e nos dão esse fortalecimento e essa coragem para que a gente continue. Né? Esse livro foi lançado um pouco antes
dele ser preso em São Paulo. Foi um evento que, assim, a gente não imaginava... Sabia que ia lotar, mas lotou mais, assim, teve disputa para entrar no espaço, que era um espaço razoavelmente pequeno. Foi um dos últimos, umas últimas atividades que ele fez em São Paulo. É, bombou a venda lá. E é muito importante, foi muito legal que ele foi traduzido aqui para o inglês, para ele poder ser vendido aqui, para poder trazer a verdade da condenação e do que estão acusando o presidente Lula. Então, eu queria agradecer o espaço, agradecer o pessoal que convidou e dizer que a gente está aberto aqui para o debate. Tá? Obrigada, Lula livre! So we have a special guest that is Skyping in from Brazil, and so we're going to have Juca speak for about 15 minutes, and then we're going to engage in a panel discussion. Does that sound about right? But we want to give another round of applause to Lurian Lula. And in case you did not get the biography or the book, Juca is one of the authors of the biography. And so I'm going to keep on promoting the book. And I made a mistake earlier. It's not Verso, it's OR, OR Books. So if you're going to go and get it, go to OR Books. Okay? So I think, Nelio, can you connect us to Juca? And I hope I'm pronouncing Juca's name right. Amanda? Hola! Ok, então eu queria dar boa noite a todos e dizer, para começar, o seguinte, para contextualizar a minha relação com o presidente Lula, que redunda no livro A Verdade Vencerá. Eu conheci o Lula em 1979, quando eu era diretor do Sindicato dos Jornalistas, o Lula presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, comandando as famosas greves do ABC de 1979. Eu era um dos editores do jornal Unidade, o jornal do Sindicato dos Jornalistas, e fui designado para cobrir os eventos do ABC. Então, fizemos ali uma boa camaradagem, conheci o Lula, o Djalma Bon, o Jacob Itar, enfim, toda a diretoria do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo. E de lá para cá, fizemos uma boa camaradagem. Uma boa camaradagem que não impediu que durante os 8 anos do governo Lula e durante os 5 anos do governo Dilma Rousseff, eu fosse, muitas vezes, crítico dos governos do PT. Eu jamais fui filiado a nenhum partido político legal no Brasil. Eu fui da ELN no tempo da ditadura e depois do Partido Comunista Brasileiro, até que ele foi legalizado, quando então achei que fazer política era engraçado clandestinamente. Legalizado não fazia muita graça. E, na verdade, eu achei que com o Brasil redemocratizado, eu, como jornalista, não deveria participar de partido algum. Então, jamais me filiei a nenhum partido. E, como disse, fui muito crítico em relação a alguns aspectos, tanto do governo Lula quanto do governo Dilma. Fui muito crítico o tempo todo, tanto da forma como se organizou a Copa do Mundo no Brasil, como também a Olimpíada do Rio de Janeiro. Muito bem. Quando se aproximou o golpe chamado de impeachment em Dilma Rousseff, eu imediatamente me posicionei contra o golpe, o que levou a muita gente imaginar que eu fosse petista. Passei a ser até algumas vezes agredido na rua, na esquina da minha casa, porque as pessoas, na intolerância que se viveu naquele momento no Brasil, clima de fla-flu eleitoral,
não passava na cabeça dos que são muito intolerantes e que só tem o Tico e o Teco, e o Tico e o Teco deles não se comunica bem, que alguém pudesse não ser petista e ser contra o impeachment. Fui contra o impeachment, escrevi um texto que teve uma enorme repercussão sobre as panelas vazias dos terraços gourmets espalhados pelo país. E, a partir daí, então, passei a ser muito identificado com esta coisa de ser petralha. Muito bem. Cai a Dilma, fruto do golpe, começa a escalada, que era óbvia, de perseguição ao presidente Lula, no sentido de impedir que ele viesse a ser o candidato à presidência, porque todas as pesquisas indicavam que ele ganharia a eleição no primeiro turno. E é isso que surge, então, a ideia de se fazer o livro. Eu sou convidado pela Ivana Jenkins, editora da editora Boitempo, para participar de uma entrevista com o presidente, ao lado do jornalista Maringoni, ao lado da jornalista Maria Inês Nassif, a Ivana e eu. E fomos para o Instituto Lula participar desta entrevista. Foram três sessões de coisa de 5 horas, em 3 manhãs diferentes, em que tudo foi perguntado e tudo foi gravado. Quero deixar bem claro para vocês o seguinte: eu jamais aceitaria participar de uma entrevista chapa branca. Eu jamais participaria de uma entrevista que se limitasse a levantar a bola de quem quer que seja. Fosse do Lula, fosse do Mandela, fosse do Pelé, fosse do Chico Buarque de Holanda. Eu sempre achei, continuo a achar, que o papel do jornalista é o papel de pôr o dedo nas feridas. Como diria o Milo Fernandes, jornalismo é a oposição, o resto é armazém de secos e molhados. E foi com esse espírito que eu fui para entrevistar o presidente Lula, para fazer perguntas incômodas ao presidente Lula. As fiz todas que eu fiz. E quero ressaltar um momento específico, até porque esse momento específico não está no livro. Na segunda manhã, eu virei-me para ele de repente e disse: presidente, se caísse nas minhas mãos o documento rasurado do apartamento triplex no Guarujá, eu publicaria sem ouvir o outro lado. Me bastaria o documento rasurado. Era prova suficiente. Foi a única vez que ele ficou irritado durante as 15 horas ou mais de sessão. Ele bateu na mesa e falou: porra, Juca, será que você não entende que a polícia entrou na minha casa, levou todos os documentos, levou até os iPads dos meus netos e nunca mais me deixou pôr a mão neles? Isso já se vão 6 meses. Você não... Quem garante a você que não tenha sido na própria polícia que rasuraram esse documento? Ou você não sabe que é tão frequente a polícia, por exemplo, botar droga em carro de garoto para dar flagrante em adolescente? Bravo! E eu me dei conta de que eu havia feito a pergunta errada, da maneira errada. E meio que sem perceber, me calei. Me calei, não sei dizer exatamente por quanto tempo, mas me calei durante uns 10, 15 minutos, não lhe fiz nenhuma pergunta. A Ivana fez, a Maria Inês fez, o Maringoni fez, e eu ali quieto, assistindo a entrevista. De repente, ele vira-se para mim e diz assim: ô, Juquinha, faz pergunta aí, pode vir para cima. Não é para falar a verdade, pode vir para cima, não se iniba, não. Bom, então por que eu estou contando esse episódio? Assim, houve diversas outras perguntas, que não eram exatamente perguntas delicadas, no sentido, não eram educadas, não eram bolas levantadas para ele cortar. Estou contando esse episódio para dizer o seguinte para você. E eu disse isso na frente dele no lançamento do livro aqui em São Paulo. Fui eu o escolhido para falar em nome dos 4 entrevistadores.
E eu disse isso para ele, disse isso para o público que lotava o auditório, agora não me lembro de que sindicato foi, talvez do Sindicato dos Médicos, mas não tenho certeza, no auditório lotado, numa noite de muito calor, e eu disse isso com todas as letras, e o Lula estava presente à mesa. É claro que este livro resulta a verdade do Lula. A verdade do Lula pode não ser a verdade. Mas se a verdade do Lula não é a verdade, de duas uma, ou Lula merece o Oscar em Los Angeles de melhor ator do mundo, ou Lula é um doido. Porque eu me convenci, e eu já, olha, gente, eu tenho 50 anos de carreira, eu não sei dizer para vocês quantas pessoas eu já entrevistei na minha vida, mas eu tive durante anos programa de entrevista todas as noites. Eu nunca fiz essa conta, mas certamente entrevistei mais de 1000 pessoas. Não tenho a menor dúvida de que em nenhum momento aquela indignação que todos nós vimos fosse uma indignação forjada. Eu não tive a menor dúvida, olhando no olho dele, de que a verdade que ele estava dizendo é a verdade, porque é a única maneira que ele tinha de contar as coisas. E se eu tivesse alguma dúvida, eu conto para vocês que agora, não faz um mês, ou talvez faça, não, pouco mais, 2 meses, eu fui visitá-lo naquela sala deprimente que ele está posto lá, numa verdadeira solitária em Curitiba. E eu fui visitá-lo, deixar bem claro isso, eu não fui lá visitá-lo como militante político, eu não fui lá visitá-lo como jornalista, tanto que dá-se nenhum termo, dizendo que não publicaria nada do que nós conversássemos, porque eu fui lá na qualidade de amigo, mais do que disso, eu fui lá na qualidade de avô, solidário com ele pela perda do Arthur. Eu não pude ir ao velório do Arthur, e eu fiquei tão chocado, tão angustiado, tão doído, tão deprimido com a morte daquele menino tão lindo, que eu fazia questão e fiz questão me pedir para que me inscrevessem, que eu gostaria de visitá-lo. Soube que quando ele soube que eu estava querendo visitá-lo, ele reagiu dizendo: isso vai causar muita ciumeira entre os jornalistas todos, mas deixem claro que o Juca vem aqui como meu amigo, não vem como jornalista. E eu entrei na sala, que alguns canalhas aqui no Brasil chamam de sala VIP, eu entrei naquele cubículo em que ele está encarcerado, sem janela, e a primeira coisa que eu disse para ele foi: Lula, você está vendo aqui um avô solidário. Ele levantou, me deu um abraço, e eu estava certo de que, a partir dali, a nossa conversa seria sobre o Arthur. Ele virou-se para mim e falou assim: Juca, eu estou bem, eu estou acostumado com a solidão, desde que eu saí de Brasília, eu pouco saí de casa, eu ficava em casa com a Marisa, porque eu não queria ir a restaurante, não queria ir à festa, queria evitar confusão. É claro que estar em casa com a Marisa é bem diferente do estar onde ele está. E imediatamente este animal político chamado Luiz Inácio Lula da Silva começou a falar do Brasil, começou a falar dos projetos para o Brasil, começou a dizer que ele nunca mais, quando sair daqui, nunca mais vou falar em distribuição de renda, vou passar a falar em distribuição de riqueza. A esquerda precisa aprender com o pastor. A nossa esquerda precisa aprender com os pastores. Tenho visto muito programa de pastor na televisão. Tem que aprender com os pastores. Tem que aprender, tem que repetir todo dia as mesmas coisas para o povo gravar. As pessoas têm que entender o tamanho da violência que está se cometendo, não contra mim, porque eu tenho como me defender, mas contra o povo brasileiro. De como
o interesse no nosso petróleo, no nosso pré-sal, está fazendo com que os americanos cada vez abram mais os olhos sobre nós, como fizeram com a Venezuela. Enfim, ele falou durante uma hora de política. De política. E durante uma hora ele dizia: eu prefiro ser um preso digno do que um rato solto. Ninguém vai botar tornozeleira eletrônica nessa canela que minha mãe beijou. Eu sou pernambucano. Ou eu morro aqui, ou eles me soltam convencidos de que eu sou inocente. Não tem, gente. Não tem. E durante a feitura do livro, diversas vezes a gente voltou com ele e perguntava a ele: mas por que que o senhor não se asila? Por que o senhor não vai para uma embaixada? Por que o senhor não vai para o Uruguai com o governo de esquerda que está posto no Uruguai? Fica lá com o Mujica. E ele dizia: não, eu não vou fugir. Eles que venham me pegar. Eles criaram o problema, eles resolvam o problema. Aliás, dizia ele para mim, lá em Curitiba, eu sou um problema para os meus advogados. Eu sei que eu já poderia estar solto. Os meus advogados sabem que eu já poderia estar solto. Mas tem que ver em que condições. Não serão as condições deles. Então, isso não existe. Ninguém que não tenha absoluta convicção da sua inocência agiria desta maneira como ele está agindo. Né? Faria esse sacrifício que ele está fazendo. Ninguém. Ninguém. Ele admite erros, é claro, ele admite. Ele admite vacilos, é claro que ele admite. Mas, gente, para estar preso, o maior líder popular da América Latina nos últimos 50 anos, há mais de um ano, o que ele fez para isso? O que ele fez para isso? Então, eu não tenho mais o direito, aos quase 70 anos de idade, eu não tenho o direito da ingenuidade, eu não tenho o direito do pensar um mundo cor-de-rosa, porque eu sei que o mundo não é cor-de-rosa, mas eu não tenho muita dúvida de que essa situação não pode perdurar por mais tempo, porque é uma situação tão kafkaniana. Atenção, eu falei do Kafka, não do Kafta. Tão kafkaniana que isso não há de perdurar. Não há de perdurar, e porque tem mais uma coisa, e eu estou aberto para perguntas, se for o caso de vocês fazerem perguntas. Eu tenho absoluta convicção de que hoje, e não digo isso feliz, não, porque eu gostaria que houvesse outras personalidades que pudessem desempenhar o mesmo papel. Mas existe hoje no Brasil apenas uma pessoa, que pode fazer a conciliação nacional, com aquele seu jeito, com o jeito que até o prejudicou, com o jeito informal de bater na barriga das pessoas, de ser a pessoa carinhosa e solidária que ele é. Só uma pessoa pode conciliar esse país. Se chama Luiz Inácio Lula da Silva. É isso. Obrigada, Juca. Valeu, gente. Estamos aí. Lula livre. Lula livre. In the United States, we have chants for our political prisoners. There's many political prisoners in the United States, just so you know. Yes. And one of them is Mumia Abu-Jamal, who made a statement when the Lula Livre campaign was launched. And there's a saying, right, that those freedom fighters are way more free here than a lot of people that are outside in the world. And so what we will do is bring Lula home. We will bring him home. We will bring him home. We will bring him home. Because Lula da Silva is free.
He's a free man. We got to bring him home. That's right. Yes. So, Lula, de vuelta a casa, lo queremos. Y lo tendremos. So I'm going to ask for the panelists to come up. And I'm going to read because I could preach, which means that I could go on forever. So I'm gonna read, introducing each of the panelists to come up. I'm gonna call Breno Altman to the stage. He is a journalist, founder and director of the blog Opera Mundi, collaborator of several publications in Brazil and abroad, and a reporter, analyst of international issues. He is also communications director for the Free Lula campaign. Another applause. Lucy Pagoada Quesada is a New York City Department education teacher, a human rights advocate defender, and a social and political activist. She is also with the political arm of the National Resistance Popular Front, USA and Canada, coordinated in Honduras by President Manuel Zelaya. Let's give her a huge welcome. And we also want to welcome to the stage again, Lurian Lula da Silva, who we had the pleasure to hear from at the beginning of the event. She is not only Lula's daughter, she's also a journalist. And since 1989, she and her family have suffered hardships due to the political persecution of her father. She is an advocate for his freedom, and an advocate of freedom means that she's a freedom fighter, so give her another round of applause. And allow me to reintroduce myself. My name is Claudia, and I have the pleasure of being in the facilitating process of the... You see, I have loved ones on the other side. But I'm in the facilitating process of this panel conversation that we'll have. So I'm just going to share with you what the methodology is going to be. The panelists are going to speak for 15 minutes each. And then we will have a space to present and honor Lula. And then if we have time, we'll engage in a question and answer, period. I was asked to share some of the Latin American context that brought us to where we are today in terms of Lula, in terms of Bolsonaro. That is a huge task. And I think some of it is going to be covered by my dear friend Lucy, who also has a lot to say around what happened with Manuel Zelaya in Honduras in 2010, which is part of the persecution politically that has happened throughout Latin America, not only with Zelaya, but also with Lugo, also with Dilma, with Chavez when he was in presidency, and before his siembra. We call it siembra because he didn't die. He didn't die. He was placed as a seed in the soil, and millions more came up to life. So we call it siembra. And if you do not remember, today in Honduras, people are raising the name of Berta Cáceres. Yes. Which is one of many. La lucha sigue. Which is many of the social activists who have been killed in Latin America. Only in Colombia, we have more than 269 who have been killed till this day, in the beginning of the year, this year. Okay? And so we're talking about something that is not only or particularly around Brazil, which makes it a global issue, what makes it a continental issue, and the responsibility that we have living in the United States to take up this chant of Lula Libre, this chant and this work of defending democracy in Brazil. Because the attack on Brazil, the hijacking of the democracy in Brazil, the kidnapping of Lula is part of an elaborate plan that goes beyond Brazil.
We need to understand it as part of the product of an economic global crisis. And if we do not understand it as that, then we don't have the right analysis. We have the financial bubble that exploded in the United States in 2008. Mm-hmm. And created an economic crisis throughout the world. And what that meant was that following that situation, in 2009, just a couple of months after the financial crisis, we had the coup in Honduras. And following that, more severe attacks on Venezuela. We talk about sanctions on Venezuela today. Sanctions started in 2008 under the presidency of Obama on Venezuela. And when capitalism finds itself in crisis, what it does is that it becomes more violent, and it utilizes different forms. Military intervention is one. Sanctions is one. But the unconventional war that has been happening in Latin America has been utilizing judiciary processes, has been utilizing social media. When we think about how Bolsonaro ran The Voice, I think I've heard some of my Brazilian friends talk about WhatsApp. Mm-hmm. That's one of the ways in which, you know, he utilized to get into power. And now, to understand Bolsonaro is to understand Trump. Is to understand Duterte in the Philippines. Is to understand something, a phenomenon, that is global. And it's precisely the crisis in capitalism that has allowed a space for these neo-fascist, supremacist governments to rise. The breaking down of the middle class. You know, I've always said that the middle class is kind of like the buffer. You know, the one that tells people that they could aspire to be middle class, when in reality, the middle class are just one paycheck from being poor, and they don't know it. But now, they're feeling it. And so populism has become way more of a thing throughout the world, where the middle class is wanting to defend or get back some of the comfortable economic cushions that they had. The problem is that neoliberal projects weren't able to guarantee that for them, and populism is not able to guarantee that either. And what we see is an increasing number of poverty, social projects and programs that are being abolished. When we look at the United States, we see white supremacists in the rise. We see more poor people. And the reality is that we're heading into another major crisis, because despite of the $14 trillion that we're giving on financial bailouts for banks, the economic crisis is deepening globally. And so I'll stop there, because I think Lucy will share a little bit more on the Latin American context. I had like a whole 5-minute presentation, but Lucy, she gets things popping. She's really good at it. I'm a fan too. I'd be screaming it if I could. So I'm just gonna allow Lucy to give much more of a context, and then we'll continue on with the panel. Thank you. Lula libre. Lula libre. Hands off Venezuela. Hands off Venezuela. Fuera ho. Fuera ho. Three chants that I repeat daily as chants that I need to remind myself every day as a commitment for the liberation of Latin America. My personal commitment and a reminder that we all need to commit to that too. Good evening, and thanks to the organizers of this extraordinary event, particularly the leaders and members of Colectivo Brado New York, my compañero Eduardo Edu. There is a range of members here of the resistance of Brazil, compañeros with whom I have struggled with very much so throughout these years, since the coup against our leader, President
woman president, Dilma Rousseff. That's right. Commander-in-chief, Dilma Rousseff. Thanks to the People's Forum for existing and for having us here today in this encounter of peoples in struggle. It is a true honor to be here and to be part of this extraordinary panel of amazing freedom fighters for true liberation of Latin America. La Patria Grande, against a killing beast called U.S. imperialism. Breno Atman, Claudia de la Cruz, and Lurian Lula da Silva. So thanks for the opportunity to have me join all of you here today. Thank you. I see all of us in this panel as the authentic representatives, victims, yet powerful resistors against the atrocities committed by U.S. imperialism in our continent. Give them an applause, please. Today, in my participation, I will be briefly addressing, and I mean briefly, so don't think that I'm going to take forever because I don't plan on, three important topics. The importance of solidarity among us people in struggle, U.S. imperialism in Latin America since the turn of the 21st century, and a message from President Manuel Zelaya Rosales to President Lula da Silva. And so... And so I will start by addressing the deep relationship of respect and solidarity that has existed between the people of Brazil and Honduras and that has deepened since the turn of the 21st century. A lot of people don't know this. They put a lot of barriers between us. They try to make us think that because Brazilians speak Portuguese and the rest of Latin America speaks Spanish, we don't have things in common. That's the enemy putting barriers on us. Those are language barriers. But we are the same people fighting against the same enemy. This relationship that was built and strengthening since the turn of the 21st century, I will give you an example. It was on September 22nd, 2019, that President Zelaya was able to return to Honduras after 86 days of having been overthrown from power and out of our country, Honduras, via a brutal U.S.-backed military coup under the administration of President Barack Obama and his Secretary of State, Hillary Clinton. And the only embassy that was given to accept and to take him in and to protect him was the embassy of Brazil under the presidency of President Lula Inácio Lula da Silva. President Zelaya was there for almost 4 months before he was re-sent out of the country to be in the Dominican Republic. Today, we also want to thank the people of the Dominican Republic, not the government of the Dominican Republic. It was the people of the Dominican Republic. And today, here, we have members of the Dominican Republic resistance to whom I also want to give an applause for being here supporting this continental effort of solidarity. For this incredible gesture of solidarity, the people of Honduras, the people in resistance, will forever be thankful to President Lula da Silva and the people of Brazil, those who fight to defend the sovereignty of Brazil and its resources, those today who are fighting to defend their president and leader of the great majorities in Brazil, and of us, the Latin American and Caribbean people, President Lula da Silva, those who fight to defend their dignity, not the traitors and sold-outs, the imperially racist fascist puppets like Temer and Bolsonaro. Not those. Fuera Temer! Fuera Bolsonaro! Fuera Bolsonaro! Lula sí, Bolsonaro no. Lula sí, Bolsonaro no. Lula sí, Bolsonaro no. ¡Lula libre! ¡Fuera! ¡A la cárcel! Just like Temer, a la cárcel. But today, compañeros and compañeras, I also want to say that what is going on in Brazil,
Today, as we're speaking, is the U.S. imperialist most aggressive return to Latin America after their occupation wars and genocides in the Middle East and Africa, Iraq, Libya, and Syria, just to give you an example, a couple of examples. And the revolutions of the 21st century socialism will flourishing in Latin America, led by our eternal leader, Hugo Rafael Chavez Frias from Venezuela. And since he took power in 1999, those were great times for Latin America. Amazing leaders of the people were leading our continent. It was no longer just Cuba, Nicaragua, and El Salvador. It was Venezuela, it was Brazil, it was Ecuador, it was Bolivia, Argentina, Paraguay, Uruguay, and Honduras. Maybe the smallest one, the littlest one, was just joining in to enter. There was ALBA, the Bolivarian alternative to the Americas. There was Petrocaribe, the oil alliance. There was UNASUR, the Union of South American Nations. And there was CELAC, the Community of Latin American and Caribbean States. U.S. imperialism could not tolerate that these countries were working on their own independence, away from the dictates of Washington. And they started to crush down this amazing revolutionary process. First perpetrating the coup in Honduras in 2009, and in which as a result, thousands have been murdered. Among the great leaders, like you mentioned before, our incredible environmentalist, Lenca leader, indigenous leader, Berta Cáceres. All have been victims of U.S. imperialism. And thousands of my people, today as we're speaking, are leaving my country in masses, in the so-called caravans. These are exodus of people. These are not migrants. These are people who are displaced because of all the violence of U.S. imperialism has been perpetrating there for the last decade. These are the refugees of Donald Trump. These are the displaced people of U.S. imperialism. That's why when they knock on the doors, we say, you're talking about giving humanitarian aid to Venezuela? No, thank you. Open the borders of the U.S.-Mexico. You open those borders, and if you want to really give humanitarian aid, give it to the refugees of the caravan. Give it to them. Those are the real ones that need this humanitarian aid. Not Venezuela. No, thank you. Then in 2012, they went to Paraguay and overthrew President Fernando Lugo. Then they tried in Ecuador. Well, they got a puppet there because he was infiltrated into the movement in Ecuador and eventually became the so-called president. I'm not gonna mention his name, it's not worth it. In 2016, they overthrew President Dilma Rousseff in Brazil. That was, to us as women, one of the worst acts of misogyny in the history of Latin America. Why do I say that? Because after Temer, the de facto Temer, the Washington puppet, and the bank's puppet from Wall Street, usurped her position as the leader of that country, he created a cabinet of only white men. What could be a worse act of misogyny than that? So we are here to also denounce that. In 2018, they tried overthrowing the leader of Nicaragua, the Sandinista leader, Daniel Ortega. And today, as we are speaking here, having this encounter, they are trying to overthrow President Maduro, the leader of the revolution, of the Bolivarian Revolution. They are trying to crush Cuba, asphyxiate Cuba economically. Same thing with Nicaragua, same thing with Venezuela. There's this tyranny. They're the tyranny. Not what they call the Troika of Evil. No, no, no. There's a tyranny going on here, led by these warmongers called John Bolton, Mike Pompeo, right?
we know who they are, and Donald Trump. They are trying to crush our processes through coups, sanctions, and the possibility of a military invasion in Venezuela. And so we, the real people of the United States, not them, we, the real people of Latin America and the Caribbean, we, the oppressed people of the world, cannot be silent about what the United States government is doing. And we need to denounce it everywhere and by every means possible. We need to denounce the brutal violations of human rights, the violations of international law. As we speak, the U.S. is violating international law by allowing right-wing fascist followers of Venezuela and Washington's puppet, Juan Guaido, who are trying to break through the embassy of Venezuela in Washington, who are kicking the door and doing all kinds of acts of terrorism against the collective who is protecting the embassy there. And so, compañeros, I think that we need to send a message to those compañeros from here too, since we cannot be there physically. And we need to let them know that them and Venezuela are not alone. And so we send this message in Spanish to them and to Venezuela saying, Venezuela no está sola. Venezuela no está sola. Venezuela no está sola. Hands up. Venezuela. Hands up. Venezuela. Hands up. Venezuela. Venezuela. Hands up Latin America. That's right. And so to conclude, let us all be clear that our Latin America, our Patria Grande, is the place where two economic models are at war. Capitalism, an economic model that kills and destroys humanity, and socialism, an economic model that is going to save humanity. Let us come together as one Latin America, as one people, to defend socialism there and everywhere where socialism is being born. Capitalism is old, is desperate, is obsolete, but we have a future, and that future is socialism. Patria, socialismo o muerte. Hasta la victoria siempre, venceremos. Do you want to hear the message from President Zelaya to President Lula da Silva? Yes. Okay. He sent it this morning. And the message says this. I will read it in Spanish first, and then I will read it in English for everybody, because I translated it too. This is what he says, President Zelaya. Let's send him an applause from here. President Zelaya, our leader of the Resistance and the Libre Party. El espíritu de Lula es libre, aunque él esté en la cárcel. Cada paso en la vida de Lula ha sido de esfuerzo, de sacrificio, de lucha por la justicia como ser humano frente a la adversidad. La que con altura ha debido siempre superar, y esta no es la excepción. La humanidad estamos apoyándolo. Los traidores que lo han encarcelado son bestias del mal, apocalípticas, y sobre ellos caerá pronto la condena infinita. Lula de Brasil nos tendió una mano a los pueblos pequeños y olvidados del mundo, como Honduras en Centroamérica. Y cuando aquí el imperio del mal rompió los lazos de la fraternidad, Lula nos abrió las puertas de su corazón y de la Embajada de Brasil como un refugio de paz y el amor, y eso el pueblo hondureño jamás lo olvidará. Lula es libre y va a salir de la prisión que encarcela su cuerpo, como dijo la compañera Claudia antes. Pero su ejemplo de humanidad y de lucha siempre caminan cantando por el mundo, porque son eternos y libres como el espíritu de Lula. ¡Viva Lula da Silva! José Manuel Zelaya Rosales, Mel Zelaya. ¡Libertad para los presos políticos! ¡Libertad! ¡Libertad!
English? Quickly? Okay, very quickly. The message in English for the English speakers here. The spirit of Lula is free even though he is in prison. Every step in the life of Lula has been of effort, sacrifice, struggle for justice as a human being before adversity, and he will always be able to overcome it with the highest dignity, and this will not be the exception. We, humanity, support him. The traitors that put him in jail are apocalypse beasts of evil, and on them will fall soon the infinite condemnation. Lula of Brazil gave us a helping hand as forgotten as small countries of the world like Honduras in Central America. And when here, the empire of evil broke down the ribbons of fraternity, Lula opened the doors of his heart and the embassy of Brazil as a refuge of love and peace, something that the people of Honduras will never forget. Lula is free and will be liberated from the prison where his body is, but his example of humanity and struggle will walk singing through the world because they are eternal and free like the spirit of Lula. Long live Lula da Silva. José Manuel Zelaya Rosales, Mel Zelaya. Gracias, Lucy. So we want to give the opportunity and time for Breno to speak with us. Breno? Yeah. Tu piso. First of all, I would like to apologize to our local friends if I don't speak in English. As we are in a multi-language meeting, I think I am better if I speak in Portuguese, one of the languages of this meeting. Boa noite a todos e a todas que estão nessa reunião no People's Forum. Queria, antes de mais nada, agradecer ao Grupo Brado pelo convite, por estar presente a essa atividade e pela organização desse lançamento do livro com entrevista do ex-presidente Lula. Também queria agradecer ao People's Forum por ser uma casa de unidade e luta dos povos latino-americanos num momento tão agudo como o que a gente hoje enfrenta. Uma casa de unidade e luta do povo americano, do povo latino-americano, como dizia Martí, por dentro do império, na capital do império. A mim foi pedido que falasse um pouco sobre um dos problemas fundamentais que enfrenta o Brasil e que está na origem tanto do golpe que retirou do poder a presidenta Dilma Rousseff, quanto da ofensiva que levou à criminalização e à injusta prisão do ex-presidente Lula. Estou me referindo ao problema da guerra midiática, que não é, evidentemente, um problema apenas brasileiro. Faz parte do arsenal das guerras híbridas que passaram a ser desenvolvidas pelo imperialismo, pelos Estados imperialistas de forma geral e pelo Estado imperialista norte-americano de forma particular. A guerra midiática é um instrumento relevante no planeta desde a Primeira Guerra Mundial. Ela não é uma novidade. Desde que os meios de comunicação passaram a ter uma característica massiva, eles passaram a interferir cotidianamente na formação de corações e mentes, na disputa da opinião pública, em função dos interesses dos seus proprietários e da classe social a qual pertencem os seus proprietários. Isso se fazia presente ainda no século XIX, quando a imprensa se resumia aos jornais impressos, e se transformou num instrumento potente depois que a indústria da informação e do entretenimento ganhou amplo alcance de massa com o rádio, depois com o cinema e, finalmente, com a televisão. E no mundo de hoje,
no qual as técnicas audiovisuais tradicionais se acoplou também à internet e às redes sociais, nós vivemos uma massificação extraordinária da capacidade de comunicação e, portanto, uma expansão também extraordinária da capacidade da burguesia mundial e dos estados imperialistas em recorrerem ao monopólio da mídia como um instrumento de dominação, como um instrumento de dissolução da vontade popular, como um instrumento de captura de corações e mentes. Esse instrumento, a guerra midiática, se tornou ainda mais relevante nas últimas décadas, as décadas de domínio das ideias neoliberais, da fase neoliberal do capitalismo mundial. Essa fase neoliberal, inaugurada neste país no final dos anos 70, quando é eleito Ronald Reagan e quando é eleita a primeira-ministra da Inglaterra, Margaret Thatcher, essa fase neoliberal significou uma aceleração jamais vista da concentração de renda e riqueza. Aquela velha polarização prevista para o Karl Marx ainda no século XIX ganhou uma velocidade e uma profundidade inéditas depois que o neoliberalismo se assentou como a doutrina dominante na atual fase do imperialismo mundial. O neoliberalismo trouxe uma concentração absurda numa ponta de riqueza e, na outra ponta, uma extrema concentração de miséria. Conquistas históricas da classe trabalhadora mundial, inclusive nos países mais desenvolvidos, depois do colapso da União Soviética no início dos anos 90, essas conquistas foram paulatinamente sendo varridas pelos estados capitalistas, empurrando multidões nos países capitalistas mais avançados, empurrando multidões para a precarização, para a perda de direitos sociais, para a perda de serviços públicos, para uma situação de desesperança, para uma situação de pânico em relação ao futuro. Pela primeira vez na história dos países capitalistas desenvolvidos, já não era mais certo que os filhos viveriam melhor que os pais. Os filhos começaram a viver pior que os pais. Nos países da periferia do capitalismo, onde nos encontramos, as nações latino-americanas, esse processo foi ainda mais cruel. E ele colocou uma contradição brutal entre o desenvolvimento do capitalismo e as liberdades democráticas, entre o desenvolvimento do capitalismo e a democracia. É evidente que um programa desta natureza, um programa de rapina contra os povos, não teria como se sustentar a médio e longo prazo com eleições livres, com instituições controladas pela participação popular. É evidente que um programa de espoliação dessa natureza, e no caso dos países latino-americanos, uma dupla espoliação, a espoliação exercida pelas classes dominantes locais e a espoliação exercida pelo imperialismo, é evidente que um programa dessa natureza, para poder se sustentar na direção dos estados nacionais, ele precisava de um arsenal, de uma caixa de ferramentas baseada na manipulação, na intriga, na divisão do povo, no amortecimento da informação e do conhecimento. Precisava que a manipulação da opinião pública, sempre presente na dominação capitalista, desde o seu nascedouro, que essa manipulação atingisse um patamar jamais visto pela humanidade. E esta manipulação passou a ter dois instrumentos fundamentais, casados entre si. Um desses instrumentos, já estudado e debatido por muitos especialistas e lideranças políticas,
é o que em inglês se chama de lawfare, a manipulação da justiça para obter um determinado objetivo político. Por que o lawfare é fundamental? Porque permite a criminalização das lideranças populares por causas, por questões que o senso comum, muito corretamente, visualiza como abomináveis, como é a corrupção. Era necessário recorrer a esse instrumento, o lawfare, para empurrar para a marginalização, para afastar do processo político lideranças populares que encarnavam a resistência ao neoliberalismo e a alternativa anticapitalista. Isso não aconteceu apenas com o companheiro Lula. Isso acontece com Cristina Kirchner, que está na frente nas pesquisas eleitorais, nas eleições que em outubro ocorrerão em seu país. Isso ocorre com Rafael Correia, ainda com uma tragédia agregada, que é o lawfare movido por um ex-integrante da coalizão que governou o Equador, um equatoriano que, como se diz na Venezuela, não sei se no Equador se diz a mesma coisa, um equatoriano que saltou la talanquera, que pulou para o outro lado. Traidor. Esse mesmo lawfare opera em várias regiões e países, incluindo nos países capitalistas avançados. Recentemente foi vítima, e continua a ser vítima, de perseguição judicial Mélenchon, o principal líder da esquerda francesa. Faz parte do arsenal da dominação capitalista o lawfare. Mas o lawfare só existe na amplitude que hoje se faz presente por conta de um outro instrumento, que é a guerra midiática. A capacidade da burguesia, a partir do monopólio econômico dos meios de comunicação, de chancelar como verdadeira, como verdadeiras as versões fabricadas pelo lawfare. Sem a mídia exercer este papel de chancela do lawfare, de difusão do lawfare, de estigmatização a partir do lawfare dos inimigos políticos das classes dominantes que são atingidos pelo lawfare, sem que a mídia desempenhe esse papel, o lawfare teria consequências limitadas. Ele não se transformaria nesse instrumento de guerra que é hoje. Portanto, é a partir do papel da mídia que nós vemos a expansão do lawfare como arma na guerra híbrida. Isso não é uma invenção recente. Se nós nos dermos ao trabalho, e vale a pena nos darmos a esse trabalho, de pesquisar as atas da primeira conferência, da primeira Cúpula das Américas, realizada em Miami, em 1994, cúpula na qual participaram todos os países do continente americano, menos Cuba, por conta do bloqueio sinistro e criminoso do qual esse país é vítima há mais de 60 anos. Nesta Cúpula das Américas, nos seus anexos, o governo norte-americano, então presidido por Bill Clinton, anunciava que a era das ditaduras militares estava encerrada, mas oferecia às burguesias latino-americanas um vasto pacote de aperfeiçoamento, formação e financiamento do seu sistema de justiça. Transformava a guerra contra a corrupção, contra o narcotráfico e contra o terrorismo em uma causa internacional, que, portanto, deveria ser conduzida além das fronteiras dos estados nacionais do nosso continente, que deveria, portanto, ser conduzida política, ideológica e legalmente a partir do centro do império. E diversos programas foram operados a partir de então para que o sistema de justiça nos países latino-americanos tivesse o mesmo curso de formação que tiveram os militares, quando coube a eles, no ciclo anterior, dirigir a contra-revolução burguesa que esmagou
as democracias latino-americanas nos anos 60, 70 e 80. No Brasil, o instrumento da guerra midiática é ainda mais grave do que em qualquer outro país. Para que vocês tenham uma ideia, especialmente os não brasileiros que estão nessa sala, os brasileiros têm a obrigação de saber disso. 4 famílias no Brasil, eu vou repetir o número, 4 famílias no Brasil são proprietários dos veículos de comunicação responsáveis pelo que lê, assiste ou escuta 75% do povo brasileiro. 75% do povo brasileiro lê, escuta e assiste veículos de comunicação que são de propriedade de 4 famílias. É uma situação de oligopólio midiático. Uma mesa menor que essa, metade dessa mesa, é o suficiente para eles se porem de acordo. 4 pessoas, 2 de um lado, 2 de outra, e está resolvido o problema da burguesia com a comunicação. Esses meios de comunicação não possuem nenhum tipo de marco regulatório. Rigorosamente, eles podem fazer o que quiserem, incluindo a televisão e o rádio, que são concessões públicas. Aquilo que um dia os Estados Unidos tiveram, até os anos 60, que era uma lei que obrigava as concessões públicas audiovisuais a ouvir o outro lado sempre, sob o risco de perder a concessão de televisão e rádio. Isso era uma lei aqui nesse país. No império do capitalismo, isso era uma lei. As televisões e rádios, se acusavam alguém, tinham que ouvir o outro lado. Essa lei foi abolida há uns 20 anos atrás. Há uns 30 anos atrás. O Brasil nunca teve nada nem parecido com isso. A televisão e a rádio no Brasil, o rádio do Brasil pode fazer o que bem entendem. E o fazem. Se transformaram às custas da infraestrutura pública. Porque o que é a televisão e a rádio? Eles operam com a infraestrutura pública, que são as ondas de transmissão, eles não são proprietários do ar. Pelo menos não ainda. Mas não se submetem a nenhum tipo de controle público. Infelizmente, os governos liderados pelo Partido dos Trabalhadores, inclusive os governos liderados pelo ex-presidente Lula, e ele próprio o reconhece, esses governos não avançaram nessa batalha, que é a grande herança da ditadura brasileira. A ditadura legou ao Brasil 2 heranças malditas, entre muitas, mas 2 são as maiores. O sistema político e o monopólio da mídia. E o monopólio da mídia é uma ferramenta fundamental para a hegemonia das classes dominantes. É uma ferramenta fundamental para limitar e destruir a democracia brasileira. E da mesma maneira que a televisão e o rádio não tinham e não têm um marco regulatório que introduza elementos democratizantes e que, em particular, limitem o monopólio exercido por essas 4 famílias, tampouco esse marco regulatório existe para a internet. Isso até é um problema que vai além do Brasil, é um problema mundial, porque a internet gerou uma situação que nem mais de monopólio midiático é. Já é uma situação de oligopólio mundial, porque Google e Facebook detêm um controle hoje sobre as informações gigantesco, com uma inteligência tecnológica impressionante, porque todos nós trabalhamos de graça para o Facebook, para o Google e para o Instagram, produzindo nossos conteúdos. O moço que é dono do Facebook, ele tem aproximadamente 1 bilhão de funcionários, 1,5 bilhão de funcionários que não recebem um tostão pela produção de conteúdo. Conteúdo esse que o Facebook manipula, opera, distribui conforme algoritmos secretos sobre o qual nenhuma instituição pública tem controle.
e permitiu às classes dominantes, graças aos recursos financeiros, os mecanismos de impulsionamento, de seleção de cadastros, de controle de dados, permitiu às classes dominantes uma nova fronteira de guerra midiática através das redes sociais. Curiosamente, a primeira vítima desta nova etapa da guerra midiática foi o povo dos Estados Unidos. A eleição de Donald Trump foi o primeiro momento em que, de uma maneira ampla, de uma maneira hegemônica, se recorreu ao terceiro ciclo da revolução da informação, que são as redes sociais instaladas por esse sistema oligopolista, no qual a burguesia pode ter acesso a todas as informações contidas e produzidas por essa rede e decidir de uma maneira obscura e secreta como distribui essas informações. Agora, no Brasil, a eleição de Jair Bolsonaro é uma reprodução desse recurso dos instrumentos da guerra midiática através das redes sociais de uma maneira oligopolista, ajudado pela inteligência israelense e ajudado pelos grupos empresariais dos Estados Unidos para construir a vitória da extrema-direita no Brasil. E esses instrumentos da guerra midiática, tanto os tradicionais, jornais, rádios, televisões, quanto os novos, as redes sociais, foram operados de uma maneira científica e brutal nos últimos 5 anos no Brasil. Não é possível escrever a história do golpe contra a presidenta Dilma Rousseff sem compreender o papel que os meios de comunicação tiveram para desestabilizar o seu governo desde o primeiro momento. Tampouco é possível compreender a criminalização e a prisão do ex-presidente Lula sem enxergarmos o papel dos meios de comunicação. Jamais na história do Brasil uma liderança política foi tão perseguida, atacada, vilipendiada como o ex-presidente Lula pelos meios de comunicação. Porque era necessário destruir seu apoio popular para que sua prisão não se transformasse em motivo de uma rebelião popular. Você não pode prender um homem com 90% de apoio popular. A consequência disso pode ser dramática. Você precisa reduzir o apoio popular que uma liderança desse tipo tem para poder prendê-lo. Você tem que se dedicar a isso, a estigmatizar essa liderança com toda a sorte de mentira e invencionice ao alcance da mão. E isso foi o que os monopólios da mídia fizeram, em particular, o principal monopólio brasileiro, que é a Rede Globo de televisão. Ela exerceu, de uma maneira metódica, um trabalho de estigmatização e perseguição que pudesse reduzir o apoio popular ao presidente Lula e ao Partido dos Trabalhadores, da mesma maneira que havia feito com a presidenta Dilma Rousseff. Não é, tampouco, uma novidade esse ódio desses meios de comunicação contra a esquerda brasileira. Vem de muito tempo. Aqui os brasileiros bem sabem disso. Vem de muito tempo. Porque os donos dos meios de comunicação fazem parte da burguesia brasileira e, aliás, constituem a sua fração mais podre, mais venal, mais perigosa. Na história dos golpes de Estado no Brasil, sempre nós pudemos identificar a impressão digital dos meios de comunicação. No processo de desestabilização do governo Getúlio Vargas nos anos 50, na tentativa de impedir a posse de Juscelino Kubitschek em 55, no golpe de Estado contra o presidente João Goulart em 64, na perseguição a Leonel Brizola quando retorna ao Brasil, na perseguição ao PT, na perseguição ao presidente Lula, desde o momento em que ele pisou o pé
no Palácio do Planalto. Infelizmente, e a história é feita desses momentos, infelizmente, a esquerda brasileira e a esquerda em vários outros países da América Latina não fomos suficientemente atentos, audaciosos e rigorosos com essa questão. E criamos jacaré no tanque. Jacaré no tanque pequenininho, ele é até bonitinho. Mas ele cresce. E ele cresce. E ele morde a mão. E o jacaré não se contenta em morder sua mão, ele quer o braço. E ele se transforma num animal selvagem e faminto, que é o que ocorreu com o monopólio da mídia no Brasil. É uma questão vital da democracia brasileira resolver esse problema. Lutar contra o monopólio da mídia. Não é possível o restabelecimento de uma ordem democrática no Brasil sem que a bandeira da democratização dos meios de comunicação esteja ali entre os primeiros itens de um programa claramente nacional, democrático, popular e antiimperialista. A democratização dos meios de comunicação é hoje, talvez, mais importante que a democratização da terra no Brasil. Os latifúndios da comunicação são mais concentrados e perigosos do que os latifúndios da terra. Isso significa destruir os monopólios de comunicação, não diminuí-los, não enfraquecê-los, mas destruí-los. E essa é uma questão que está posta não apenas para a realidade brasileira, mas para o conjunto dos países latino-americanos e para muitos países capitalistas desenvolvidos. Porque, efetivamente, a guerra midiática se transformou num instrumento decisivo da luta de classes que o 1% mais rico trava contra os 99% mais pobres. Muito obrigado. Muchas gracias, Breno. I apologize because I have spoken much more than 15 minutes. Don't worry. It's a kind of monopoly of communication. We didn't quite feel it, so it was okay. But thank you so much for sharing that. We're going to have our final speaker, Lurian Lula, who's going to share with us. I just want to make sure that folks have the headsets if you need them. I kind of follow Portoño, so I'm okay. But if you don't, just make sure you have the translation equipment. Obrigada. Ouvindo a fala do Breno, fala da Lucy foi muito emocionante. A carta chegará a ele. Já foi encaminhada para o Brasil? Essa mensagem já foi para o Brasil? Então levaremos. Queria contemplar a fala do Breno aqui, não vou me estender muito, mas falando desse poder midiático da perseguição à figura do presidente Lula, que de fato ela não é de hoje. Né? Eu fui vítima de uma exposição midiática em 89, quando o Luiz McLuff adentrou a minha casa dizendo que iria fazer uma reportagem para um livro da campanha da primeira campanha que o presidente disputou. E quando saiu a matéria no Jornal do Brasil, a matéria era a filha que o Lula escondia. Para quem não conhece a minha história, eu não sou filha da Marisa. Meu pai namorou minha mãe antes da Marisa, depois, quando minha mãe engravidou, eles não estavam mais juntos, e, enfim. Só que, quando eu nasci, o meu pai me registrou. Na certidão de nascimento, está lá, foi declarante o pai. Presume-se que a pessoa esteve presente desde um primeiro momento.
Num segundo momento, por decisão da minha mãe, ela me afastou dele. Eu não tenho problema nenhum, nem constrangimento em falar isso, porque essa é uma... Até o que ela, né, tem que dar resposta às coisas que ela já falou por aí há muito tempo. E eu fiquei afastada do meu pai por 4 anos e, na primeira festa, Dia dos Pais, da escola, minha avó se viu obrigada a me levar, porque eu fiquei muito doente, criança, febre emocional, enfim. E aí eu tive o primeiro contato com meu pai, depois dos 4 anos, fisicamente, porque, como ele era sindicalista, estava sempre na mídia, então minha avó sempre me mostrava, olha o seu pai, olha o seu pai. E, quando eu cheguei no sindicato, eu falava, você não é o meu pai é esse. Porque a figura que eu tinha do meu pai era de uma revista, não era física. Né? E, depois disso, convivemos como pai e filho normal. Em 82, né? Ele também foi massacrado pela imprensa, porque era Lei Falcão, então os candidatos não falavam na televisão, eles eram apresentados... E todos eram lindos, arianos e maravilhosos, e o Lula, coitado, era ex-metalúrgico, ex-presidiário, ex-não sei o quê, ex-retirante, né? E acho que daí vem a música, Ai, que saudade do meu ex, foi feita para o nosso ex e eterno. Enfim, em 89 teve essa exposição com mau-caratismo do Luiz Maclouf. Eu acho que isso me instigou muito a fazer jornalismo, além da convivência com o Coach, que era, né, que sempre foi uma pessoa muito próxima a gente, de uma pessoa de uma índole, de um caráter, de um profissionalismo. Acho que o Coach foi referência para muitos jornalistas da minha geração. Não posso falar que foi para a geração do Breno, que senão o Coach vai falar que a gente está chamando ele de nono mesmo, mas é, né? O Coach sempre foi uma referência e a gente vivia aquele mundo ali com ele. E eis que chega o dia 12 de dezembro de 89 e meu pai liga e fala assim, não vejo o programa eleitoral. Quando ele fala, está aparecendo a minha mãe no programa do Collor, né, com todo um roteiro de discurso de ódio, que não tinha fake news ainda, não tinha rede social para as pessoas tirarem a máscara, né? Só que, por minha sorte, eu tinha muita estrutura familiar. Para azar dela, eu era criada pela mãe dela, que automaticamente desmentiu todo o contexto, né? Toda a história armada por ela, né? E aí vem o processo da gratidão que a gente fala. Porque a minha mãe, quando meu pai ia me visitar em casa, ela sempre foi muito bem tratada, com muito respeito por ele, né? E aí eu acho que misturou uma mágoa de mulher ressentida e, né, e apaixonada e frustrada, e várias coisas que a gente, depois que a gente vai crescendo, vai amadurecendo e vai entendendo algumas coisas, não que justifique, porque eu acho que nada justifica, né? Ela foi imatura, ela precisava ser mãe, ela tinha mais 2 filhos que já não tinham mais o pai presente porque tinha morrido, e acabou que ela pensou só nela e não pensou no contexto, né? Eu, por minha sorte, tinha uma estrutura familiar, mas eles tinham mais, tinham menos. Mas, enfim, vida que segue. Passou. Temos o próprio Boni, que declara que aquelas pastas que o Collor levou para o debate foram manipuladas pela Globo, né, para chantagear e ameaçar, deixar o seu Luiz constrangido. Eles tiveram a petulância de colocar na porta... Foi na Band, Breno, aquele debate? Na Globo. Foi na Globo? Mas foi com todas as emissoras, né? Eu acho que o último debate foi ampliado para todas as emissoras. Eles tiveram a audácia de colocar na porta da emissora uma pessoa que se parecia com a minha mãe, para, na hora que chegasse, intimidasse, né, constrangesse. Enfim, era um terrorismo também, sempre foi, né? Aí vem... E no processo da presidência também não acabou isso, né? Eu acho que eles deram uma... meio que trégua na campanha de 2000, porque estava muito forte. A onda era a onda Lula, não tinha o que fizesse, né, o que mudasse isso. Então, eles tiveram que se curvar à vontade popular. Mas aí começou Mensalão, perseguição ao Zé Dirceu, ao Genuíno, aos tesoureiros do PT. Começaram a levantar a hipótese de que o Celso Daniel tinha sido assassinado
por uma conspiração petista, uma esquizofrenia. Esquizofrenia, tamanha vontade de nos, destruir. Né? E aí, nesse meio tempo, eu fui acusada de ter ONG, de ter milhões, o Fábio, tadinho, virou dono da Friboi, o Luiz Cláudio ficou rico graças aos caças, e, né, e a gente só não sabe onde está o dinheiro, qual é a senha, né, compartilharíamos com o povo. Eu falei, Fábio, que se eu fosse acusada de ser dona da Friboi, eu teria passado a mão no telefone e falado, olha, aqui é a filha do Lula, que é dona da Friboi, nós temos 1 milhão de famílias cadastradas no Bolsa Família, a partir de hoje eu quero todo mês 5 quilos de carne para cada família. Mas, né, é o mínimo, se eu sou... Eu não quero lucro, eu quero... Se eu sou socialista, vamos compartilhar o que eu tenho, né? A riqueza é para todos, não a pobreza. Nós queremos todos bem, todos felizes, todos com comida na mesa. E nesse processo, a gente... Eu acho, Breno, que a gente foi ingênuo. A gente foi ingênuo quando a gente não acreditou que a gente ia ter essa... chegar nesse processo que a gente está hoje. A gente não acreditou na prisão do Zé Dirceu. Tamanho absurdo da forma como ele foi condenado. Né? A gente não acreditava na prisão dos nossos demais companheiros. A gente não acreditava no impeachment. A gente acreditava numa reação popular, caso houvesse impeachment. A gente não acreditava que o Palocci fosse ter a postura que ele teve. A gente não acreditava que o Lula ia ser preso. E a gente imaginava que, se o Lula fosse ser preso, uma revolução iria acontecer no Brasil. E a revolução não aconteceu. Né? Então, assim, foi muito frustrante, porque a gente imaginava... Né? A gente tem que se cobrar onde é que a gente deixou de dialogar. A gente deu oportunidade, e não é a moeda troca lá, da cá, não, mas é a informação, orientar as pessoas, o porquê que elas tiveram acesso. Porque o governo tem obrigação, o governo tem obrigação, mas não só o governo Lula, todos tiveram. E o único que oportunizou tudo, todas as conquistas foi o governo Lula e o governo Dilma. Então, as pessoas têm que ter essa consciência, porque a gratidão não é bajular, a gratidão é ser justo. Né? Eu posso te dever um favor enorme, posso ter conquistado várias coisas por conta de vocês. E posso brigar e posso estar com raiva, mas não me dá o direito de falar mal, porque quem estendeu a mão... tem que ter gratidão, é o mínimo, tem que ter senso de justiça. E isso falta para a gente, falta para o povo. Né? As redes sociais permitiu que as pessoas das nossas famílias, não precisa ser gente estranha, não, tirassem as máscaras. Nós, pessoas que nós nem imaginávamos, hoje se mostram fascistas, homofóbicas, machistas, misóginas, racistas cada vez mais. E é tudo muito triste, porque são pessoas que você falava, gente, eu convivia com essas pessoas, como, né? Quem torce para acontecer isso com aquela pessoa, torce para acontecer comigo. Né? Falei ontem na reunião, não esperem de mim, é uma coisa minha, não esperem de mim que eu torça para que algo de ruim aconteça na vida pessoal dos nossos algozes. Não torço. Porque, a partir do momento que eu permito esse sentimento vir para mim, eu estou me tornando um deles. E, enquanto eles são ódio, a gente é amor. Enquanto eles querem o Lula preso, nós queremos o Lula livre. Né? Eu acho que aqui em Nova York há toda a condição de vocês começarem a criar os comitês Lula livre. Né? Não importa se vão ter 2 pessoas, 3. Né? Quando o PT começou a ser fundado, as pessoas saíam da capital para ir para o interior do Brasil e reunir com 4, 5 pessoas. E assim o PT foi crescendo. E a gente só vai conseguir levar a verdade quando a gente começar a reunir. Eu acho que é hora da gente resgatar aqueles bloqueados da época da eleição. Porque muita gente foi enganada. E hoje muita gente deve estar com vergonha. Né? E a gente tem que conscientizar, olha, eu não estou pedindo para você defender o Lula e você mudar de ideia. Eu só quero que você se conscientize, porque você, com tudo que aconteceu, você tem que ter o mínimo de consciência hoje que o Lula é um preso político. Que não há. O Lula foi tirado para não disputar a eleição. Para o poder e para as mãos de um fantoche. Não foi nem para a mão da direita, é para a mão de um fantoche. De um fantoche que faz o que quer com o país. Lula livre! Nós vivemos sob ameaça constante no Brasil.
Né? Nós vivemos sob ameaça constante no Brasil. É, tirando a região Nordeste, graças a Deus, eu acho que se quisessem separar, o Nordeste ia ser muito feliz e a gente também iríamos todos para lá, porque a gente vive... Né? O governador do Rio de Janeiro sobreviveu de helicóptero, mandando atirar nas pessoas. Tem vídeo, não é fake news. Né? Eu também tomo muito cuidado com isso. Antes de eu publicar alguma coisa, eu checo tanto, checo, e ainda ligo para a pessoa, é verdade isso, porque eu fui tão vítima de mentira, nós todos fomos, que, sabe, a gente não pode... Né? Tem uma coisa que eu acho que ninguém sabe, porque nós não aprendemos isso no livro de história. Ninguém sabe, não. Algumas pessoas, óbvio, não posso subestimar. Mas nós não aprendemos no livro de história, e se tiver algum professor de história aqui, que me ajude com isso. Eu queria entender por que, que nos livros de história nós não aprendemos sobre a prisão do Juscelino. Porque o processo do Juscelino nada mais é do que o mesmo processo do Lula. O Moro, habituado ao Ctrl-C, Ctrl-V, só modernizou a acusação para poder ser coerente com os anos 2000. Né? Aliás, Ctrl-C, Ctrl-V é uma coisa que a República Curitiba sabe fazer muito bem. Ela até duplica as pessoas, né? Ela só muda o nome. Só faltou ela colocar que tinha dois condenados, o Luiz Inácio e o Lula da Silva, né? Porque ela não conseguiu associar que era a mesma pessoa no caso do Léo. É muito triste o que a gente vive, assim. Você vê... As doações ao Instituto Lula são propina. Ao Instituto Fernando Henrique são doações. São as mesmas empresas que doaram. Né? E o objetivo, para mim... E você também me corrija, Breno, se eu estiver errada, porque a gente fica meio naquela sede de filha e tudo. Mas eu acho que o objetivo, para mim, era destruir não só o que o PT fez, mas eles conseguiram quebrar a Petrobras, eles acabaram com o agronegócio, com a agropecuária, né, quando eles fazem esse desmonte das empresas de carne. Eles acabaram com a construção civil, que era uma empresa que estava... Era uma área que estava empregando e estava ganhando muito dinheiro. Né? E eu não sei... E outros tantos sistemas. Agora, a educação, a saúde, mais médico... Né? Não tem médico brasileiro que se cadastre... eles não querem. Ninguém quer ir para o interior do país. Né? O bom nesse processo todo é que antes eles só mandavam a gente para Venezuela e Cuba, agora eles mandam a gente para Nova York também. Então, Nova York nunca foi tão taxada de comunista como tem sido nos últimos tempos. Eu sabia que eu podia ter alguma esperança aqui na América ainda, então... Né? Então, a gente vive essa perseguição mesmo, midiática. A morte do Arthur, meu irmão ficou sabendo que o filho morreu pelo Anselmo Góes. Ele estava dentro do hospital e ele não tinha ainda a informação do médico, porque a imprensa vazou primeiro. Né? Eu estava numa atividade, o Haddad me ligando, eu não sabia que meu sobrinho tinha morrido, e depois eu te ligo, e a Silene me ligando. Eu falei, tem alguma coisa acontecendo. Aconteceu alguma coisa? Sim, eu falei com meu pai. Ah, não, teu sobrinho morreu. Então, assim, é muito ruim todo esse processo. A gente luta todo dia para resistir. A gente luta todo dia para não cometer os mesmos erros com eles. Eu não me permito. Os meus irmãos não se permitem. Eles até são muito mais reservados do que eu. Eles não vão a atividades políticas, assim, porque eu acho que a pressão na cabeça deles é muito maior. Né? Eles perderam a mãe. Então, é vítima de um processo. Eu acho que assim, a morte é inevitável. A minha avó dizia que ninguém morre de maduro. Né? Então, a gente quer buscar resposta para a morte, a gente acaba se conformando nesse processo. Mas o que antecede a morte, a falta de respeito por todo o processo que a pessoa passa antes de morrer, é o que a gente questiona. Precisava de tudo isso? A Marisa precisava ter gente na porta do hospital gritando que queria ela morta? Né? O Arthur precisava ter passado todo o bullying que ele passou? Ser privado da convivência com o avô dele? Entendeu? Então, assim... E tinha que ir, talvez tinha, talvez não tinha, não tem resposta para a gente, mas o sofrimento dele, do coração dele, do que a Marisa passou, do que os meus irmãos... A gente fica pensando todo dia... O meu tio Vavá, que era muito apegado ao meu pai, né? Aí veio aquele despacho ridículo. Ah, pode ver, mas desde que o corpo vá... O meu tio Vavá não conseguiu ver o meu pai em vida. Porque ele não tinha uma perna, porque a cadeira não chegava lá no quarto andar. Aí vai levar o caixão, uma falta de respeito com quem morreu, com a família, com o irmão e com todo mundo. Quero ver se ele vai negar para
para o patrão do Morro do Tráfico de visitar a mãe dele no caixão quando morrer. Não vão, porque com bandido eles, o diálogo é outro. Eles não estão acostumados. E é por isso que eles fazem acordo. E uma coisa que eu fiquei muito orgulhosa na última visita foi quando teve essa questão de quererem que essa coisa que mora aqui em Manhattan entrasse, mandasse o grupo dele lá para fazer a entrevista junto com a Folha e com o Florestan. O meu pai bateu na mesa e ele falou assim: não tem acordo. Se eles estão acostumados a lidar com bandido, dançaram, porque aqui tem homem. Eu sou homem, sou nordestino e comigo não tem acordo. É do jeito que tem que ser. Eu só saio daqui inocente. A determinação da justiça permite que eu fale com quem eu quiser. Eu sou entrevistada, a entrevista é minha. Não tem acordo. E, pela primeira vez, depois de muito tempo, a justiça prevaleceu e não teve acordo. E foi uma bela entrevista. E amanhã vai ao ar. Não sei se... Aqui também, né? Passa, é no link, né? Na BBC. Amanhã também vai a do Kennedy, né? Que a do Kennedy, desde sempre, foi para a BBC. Nunca foi para a Rede TV. Né? Eu acho que o Kennedy... Estou aqui, não falei com ele. Talvez ele tenha tentado, já que ele tem um programa lá. Mas a Rede TV não tem comprometimento nenhum. Não tinha, não foi ela que solicitou. Ela talvez abriu um canal enquanto emissora que ele trabalhava. Então, assim, ela foi... Podia ter deixado, sim, porque o programa dele é dele, ele tem autonomia do programa, mas não deixaram, enfim. Mas não tem polêmica com o Kennedy, porque a entrevista sempre foi para o documentário da BBC. Né? Então, eu queria mais uma vez agradecer vocês. Eu recebi uma coisa tão linda hoje, que eu vou ler, mas vocês não podem chorar, porque a gente tem que resistir. E eu vou ler para vocês, só para finalizar. Vocês acharam que eu ia cantar, né? A gente tentou fazer um terrorismo com o Breno, que ele ia ter que cantar aqui, mas ele não... A gente... Deixa eu ler aqui para você. É tão lindo, é do Pedro Munhoz. Ele é um trovador, ele é do MST, né? E aqui, ó. Tenho morrido muitas vezes, depois respiro fundo. Lavo o rosto, sigo em frente. Não é fácil morrer, difícil é renascer. Fingir-se de sol, cegar a lua, beber o mar. Detestável seria ter a covardia dos que me mataram. Eu sigo renascendo e eles seguem covardes. Então, baseado nisso, eles passarão e nós, passarinhos. Lula livre! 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 Thank you so much for that. So we have a couple of things happening in the small amount of time that we have left. I just want to share how important it is for us to continue to occupy every space in the struggle for freedom of Lula. Like, being in the streets, being advocates with Congress people, like, every space is a necessary space for us to bring Lula's name. The same people that are hijacking democracy and are imprisoning Lula are the same people that are producing 140 million people living in poverty in this country. They are the same people that are doing voter suppression by restricting laws in this country. They are the same people that are displacing communities throughout our poor and people of color communities throughout the United States. It's the same power, structures that are pretending, because that's what they are, they're pretending to stage a coup in Venezuela. Because the people of Venezuela won't allow that to happen. No. They still don't understand how they haven't been able to do it. And it's called dignity. The same dignity that Lula isn't willing to give up. We need, and we have a responsibility as people living in the United States because of the atrocities of the United States as they develop the empire that we currently live in, but we're not a part of this. We are engaged in a class struggle with the exploiters, with the oppressors, but the language of the people is love and solidarity.
So we extend our love and solidarity to the people in Brazil that are resisting, the groups of young people that are emerging in struggle. We extend our solidarity and love to the people in Venezuela who are determined, determined to keep their revolution alive. That's right. Woo. And we send our love and solidarity to Lula, yeah, who again, his spirit and mind are free, and we will bring him home. That's right. That is our task, to bring him home. Lula libre. Lula libre. Y hoy y siempre venceremos. Venceremos. The truth is the people, and the people will prevail. So, Eduardo's standing next to me to tell me, Claudia, it's about that time. Okay, no, yeah, it's about that time. Let the mic go. Here you go. So before we open to Q&A, we just wanted to let you know that Lurian brought some signed copies by Lula himself of the book. So we're going to raffle those copies. So you can get it, a number at, you know, what Danielle was waving there. So go there and get your number for the raffle. And also, I wanted to invite everybody for another talk with Breno Altman at the CUNY Graduate Center this coming Tuesday at 7:30. All right, the CUNY Graduate Center on 5th Avenue and 34th Street, and we'll continue this conversation. And as you can see, Breno has a lot to teach us, right, about this process. Thank you. Gracias a ti. So we're going to have a moment for questions and answers because we think that that's important. Renata has the mic. So what we will do is that we will do three questions at a time so that we allow folks to be able to engage in responding. How does that sound? Sounds good. All right. So we're going to take the first three questions or comments. So if you have a question or comment, raise your hands and Renata will walk to you. Renata, back there. Hi, hello. I came in a little late, so I don't know how much I missed, but because of Steve Bannon's connection to Bolsonaro's son, is it possible that the Mercer family also has a connection with the Bolsonaro crime syndicate as well, as both of them are affiliated with the religious right? Do we need to translate that into Portuguese? So we're going to do simultaneous translation. Sorry, if you can just repeat the question, and then we're going to have it in Portuguese. Okay. Oh. Do you want to say it again? Just if you can just tell me. Oh, I was just wondering if the Mercer family, you know, because of their connections with Steve Bannon, and Steve Bannon did give the boost to Bolsonaro's campaign, is it possible? Por causa da conexão com Steve Bannon and The Mercer family. And the Mercer family. Okay. And do they have are they connected to any part of the Bolsonaro regime? Is it possible? Isso está conectado com o regime feito pelo Bolsonaro? Você acredita que isso tem alguma coligação? Quem quiera responder, agarre o microfone. Bueno, vamos a hacerlo una a una. Sí, por favor. Certamente, a participação do Steve Bannon nas eleições brasileiras teve um peso muito importante. O Steve Bannon foi a conexão política e tecnológica que permitiu ao Bolsonaro ter acesso às ferramentas, aos recursos que tornaram ampla a guerra midiática conduzida por Bolsonaro no Brasil. Ou seja, a tecnologia e os recursos para implementar essa tecnologia foram articulados por Steve Bannon, o que permitiu
a que Bolsonaro importasse essa capacidade de construção de fake news e disseminá-la de uma maneira muito ampla. Então, ele tem realmente um papel importante na eleição de Bolsonaro, desde que a candidatura foi articulada em meados do ano passado. So since we might need like simultaneous translation from English to Portuguese, we're going to take them one by one so that folks can actually get the time to respond, just for the sake of time. So there's another question over there or comment. Esse é brasileiro. Eu gostaria de dirigir a questão ao Breno. Muito foi dito aqui sobre o papel da mídia nos golpes que vem acontecendo nesse novo ciclo de golpes não militares, mas, ao menos no Brasil especificamente, nós temos visto uma campanha difamatória explícita, desavergonhada, contra a comunidade acadêmica que vem se mantendo altivamente independente. Nós vemos que a comunidade acadêmica brasileira tem pensadores de esquerda, tem pensadores de direita também, então, não é verdade as acusações de que as universidades públicas brasileiras sejam fábricas de robôs da esquerda. E eu queria saber como você vê quais seriam as consequências desse tipo de ataque a longo, médio, e já estamos vendo o que está acontecendo no curto prazo, para o Brasil, e se você quiser contextualizar também em contexto mais geral. O ataque à universidade, ao conhecimento, à cultura, faz parte do arsenal fascista há muitas décadas. Não é? Se nós estudarmos a ascensão do fascismo na Itália e do nazismo na Alemanha, nós vamos encontrar exatamente o mesmo elemento. Por que a universidade tem que ser atacada nesta lógica, em particular na lógica do bolsonarismo? Há um conjunto de razões, eu vou pontuá-las somente. Primeiro, há uma razão econômica. Ou seja, o modelo que essa gente pretende para o Brasil, o modelo neocolonial, não precisa ampliar o direito das pessoas a frequentar a universidade. Muito ao contrário, basta um punhado de pessoas formadas na universidade para este tipo de modelo econômico no qual o Brasil exporta riquezas minerais e agrícolas. Você não precisa de um grande contingente de estudantes universitários para uma economia desse tipo, um grande contingente de pessoas formadas na universidade para uma economia desse tipo. Basta ter o que o Brasil tinha 50 anos atrás, 200 mil estudantes universitários, não os 8 milhões de hoje. Grande parte, aliás, tiveram esse acesso à universidade nos governos do Partido dos Trabalhadores. Há um segundo motivo de ordem política e ideológica. Eles identificam que a universidade pública, exatamente por ser o espaço mais autônomo do Estado, é onde o pensamento crítico se enraizou e se desenvolveu com mais força. E, portanto, tem que arrebentar a autonomia da universidade para poder atingir o pensamento crítico. Tem um terceiro motivo, negócios. Boa parte dos apoiadores de Bolsonaro, incluindo a mulher do ministro da Fazenda, são donos de universidades privadas. Destruir a universidade pública, desmoralizá-la, reduzir as verbas, enfraquecê-las, torná-las inoperantes, ajuda os negócios de quem detém a universidade privada, porque o modelo que essa gente defende é o fim da universidade pública ou, ao menos, o fim da universidade gratuita, porque no Brasil, diferentemente do que nos Estados Unidos, a universidade é pública e gratuita. Hã? E de boa qualidade. Não é? Então, tem que destruir isso para abrir negócios para os grupos privados. Então, há um ataque, por essas três razões fundamentais, um ataque frontal do bolsonarismo contra a universidade, que está recebendo o troco. Há, nesses dias, nessa semana que está em curso, neste momento em que nós estamos aqui em Nova York,
o movimento estudantil dos professores reage contra o bolsonarismo. Mais uma vez na nossa história, que faz parte da história brasileira isso, quem assume o papel de destacamento de vanguarda, ou seja, aquele destacamento que primeiro se movimenta para enfrentar o autoritarismo, é o movimento estudantil. Isso faz parte da história brasileira. Isso foi assim depois do golpe de 64, isso foi assim em 1977, antes das greves operárias lideradas pelo Lula, o que emerge é o movimento estudantil, provando que os generais podiam ser enfrentados e, com isso, criando na classe trabalhadora uma percepção de que valia a pena lutar e que era possível vencer. E também para derrubar a Collor, foi o movimento estudantil que primeiro saiu às ruas em 92. E agora, mais uma vez, é um movimento estudantil concentrado nas universidades federais que vai tomando as ruas contra o projeto neocolonial e autoritário representado pela corrente neofascista liderada por Jair Bolsonaro. There's one more. And in the interest of time, we're going to have that be the last one. And then I'm going to call Eduardo to come up. Eu tenho uma pergunta para Lurian. Como é que fala? É porque eu sou surda e eu tenho dificuldade de falar muito bem. Então, aí, eu mostrei minha pergunta para o meu irmão, para o tapete da tela. A minha pergunta é assim, por que que o Moro não foi reconhecido de ultrapassar o limite de julgar o ex-presidente Lula numa forma injustiça? Ele deveria estar preso e não o Lula. É o que todos nós achamos e a gente não tem a resposta, né? É um juiz que passou em último lugar quando ele prestou o concurso para ser juiz, onde o nosso camarada Flávio Dino, governador do Maranhão, passou em primeiro lugar no mesmo concurso, sem o AB, não, né? Vive no Ctrl-C, Ctrl-V, fala conja, todo mundo sabe a diferença entre onde empregar as palavras sobre. É uma pessoa envaidecida, uma pessoa manipulada pelos interesses de quem financiou o golpe, certamente. Né? Pegaram como que é o nome dele? Batoré do Paraná, é isso? Batoré do Paraná. E fizeram manipular, deram todo o roteiro e ele seguiu como ele foi mandado. Não sei por que ele chegou, está solto ainda, eu não sei por que é ele que não está preso, e eu não sei quando, né? Mas eu acho que assim, a história vai cobrar. A história já cobrou de quem bateu panela, né? Porque de quem bateu panela também está vazia hoje. E a história vai cobrar os filhos, os netos, né? Ele há de ter muitos dedos na cara apontando para ele o erro dele. Né? E eu fico muito triste por isso, porque assim, ele podia ter mudado. Ele poderia sim desconfiar, ele poderia acatar a abertura do processo, querer investigar, mas ele teria que ter a hombridade, a dignidade e a vergonha na cara de não prender um homem que está comprovadamente inocente, que não há um documento, não tem conta no exterior, os filhos não estão ricos. Né? Ele deveria ter vergonha na cara. Né? Porque consciência ele não tem, mas vergonha na cara ele deveria ter. Eu não sei responder sua pergunta, gostaria. Em breve, quem sabe a pergunta seja outra, né? Se estamos felizes com a justiça brasileira. Obrigada. Well, join me in thanking the panel for such great presentation and discussion. We want to bring Eduardo up. Eduardo has a portion of a presentation happening now. Actually, we have. Okay. So, we're on behalf of Brado, right, we are giving Lurian an award to take to President Lula because he is the man of the year, the person of the year. He's the person of the century, you know? Yes. So
There it is. Right, so. Yeah. Para o nosso querido e amado presidente Lula. Lula livre! Lula livre! Lula e Lula livre! Obrigado. É a pessoa do ano. E, aliás, já que esse prêmio tão cafona, né, da Brazilian American Chamber, sabe que Man of the Year, what about the women? You know, so, hein? Além de tudo, né, é misógino esse prêmio, né? E assim, e o cagão do Bolsonaro, né, parece que vai para o Texas aceitar o prêmio, né? Porque não tem coragem de vir aqui, né, que sabe que vai ser vaiado, né? Que o prefeito de Nova York, Vivo de Blasio, que falou, né, que o Bolsonaro é uma pessoa perigosa e não é bem-vindo em Nova York. Obrigado. And I also have a gift for Lurian and the people of Brazil. In the name of the people in resistance of Honduras, we want to give you our flag. It's the Libre flag. You can see it clearly. Wow. Libre. Libertad. Libertad. Y refundación, which means freedom and refoundation. We are going for a new state in Honduras, a new social pact, which is called socialism. Libre is the political arm of the Honduran resistance, the FNRP, which stands for Frente Nacional de Resistencia Popular, National Resistance Popular Front of Honduras. Fuera ho, fuera ho. Okay, so one last announcement. The flag of our country. Okay. And two books. No, two books. No, it's not private, it's public. Two books. One is called The Ships. And they were written by my husband right here, Roberto Quesada, who happens to be a national Honduran author and international. The Ships actually tells the history of Honduras in the context of Central America during the revolutions that were taking place there. And then there's this beautiful little book, Nunca Entres por Miami. Never through Miami. The history of when you come through Miami as an immigrant, you have a lot to rest there. So never through Miami is the advice. Nunca Entres por Miami. One in Spanish and one in English. There you go. Thank you. Yay. Yes, for President Lula da Silva, of course, and the family. Thank you. So the last announcement is that there's a last chance to buy tickets for the raffle. And this money goes to the you know, Lula, the Free Lula campaign. And the last, okay, this is the último, a pessoa do ano, o prêmio do Lula. É líder global. E gostei que você botou a América, a gente para cima. Não, tem que botar para cima mesmo. É que o mundo não é bom. É, o mundo... Exato, a gente tem que estar tá em cima mesmo. Aliás, se o mundo for plano, que eles estejam bem na frente do abismo, assim, para poder cair logo, né? Porque, pelo amor... E essa carta aqui, por Yes, and I will send the text to Eduardo, so he can forward to you. Or you can give it on over, however you feel more comfortable. Yes, thank you. Thank you. Sorry, just kidding. Eu vou fazer um vídeo para tu papá. Tu sabe? Isso é um vídeo para tu papá. Lo mandei a Brasil. Ah, sim? Dias antes de...